Bem passado. Opa, que filme. Na parede. Levada. Oi, qual foi o gol? Qual foi o gol pro Brasil? Eu não vou chamar de pinta. E no pátio, nós dois. Essa é a estrela. Outra Madrid. Vai já. Vira que ele é plan. Senhor, это молодец. Так закрутил красиво мяч. Да. Вот и нам показывают, что все на нем.